sei que seus corações estão expectativos. Eu sei que todos se reuniram essa noite para que vocês ouçam a palavra de Deus, do profeta do Senhor. Eu quero anunciar que o profeta do Senhor está aqui. Eu quero tomar essa oportunidade para dar as boas-vindas ao profeta do Senhor, para ministrar e nos abençoar esta noite. Muito obrigado. Thank you very so much. Muito, muito obrigado. Que dia poderoso para estar aqui a este tempo. Que forma maravilhosa de atravessar. De entrar no ano novo. Aleluia, aleluia. This is the way to go. Essa é a forma de ir. No better place. Não há melhor lugar do que aqui. No better place. Não há lugar melhor do que aqui. Aleluia, aleluia. Let us give the Lord a mighty clap. Vamos dar ao Senhor um poderoso aplauso. Vamos orar. Quanto a meia-noite chega, poderoso Pai, Deus de Abraão, o Deus terrível de Isaac, o Deus terrível de Jacó, o Deus de Elias, o tremendo amigo de Moisés, o Deus de Daniel, o Deus de João Batista, o Deus de Ezequiel, Pai no céu. Hoje estamos reunidos aqui como um homem, em um acordo. Pai precioso, diante de ti, no poderoso nome de Jesus, para que quando, conforme atravessamos para o ano novo, a sua tremenda autoridade estará segurando o ano novo. E tu nos manterás, Jeová. Pai precioso, a esta junção, nesta junção, neste lugar que alcançamos, Pai precioso,
over into 2014. Conforme entramos em 2014, even across the nations of the earth, mesmo através das nações da terra, let Jesus be centralized. Que Jesus seja centralizado nos corações dos homens, nas nações da terra, across the kingdoms, nos reinos e na igreja. Pai precioso, que o domínio do Messias possa aumentar em 2014, nos corações dos homens, curando os homens e trazendo libertação para eles. Pai, bem aqui hoje, está reunida uma assembleia, sagrada, que é representativa das nações da terra. Senhor, da forma como eles vieram, e suas, como agiram suas bandeiras, 2014 seja o ano do avivamento nas suas nações. Tu és fiel, tu és justo, tu és santo. Pai precioso, que eles vejam o renovo, o novo começo. Restauração, ressuscitação, renovação da igreja, de salvação, para que eles possam preparar para a gloriosa vinda do rei, o Messias, o Filho do Homem. Pai, enquanto eu estou aqui, te peço para desconectar os corações dos pastores, desconecte-os e os prenda, desconecte-os da teologia liberal, neste ano, 2014. E ancore seus corações na cruz, no Calvário, a velha suja cruz, Senhor, ancore os seus corações na velha cruz. E crucifique seus corações para que neste ano novo eles possam retornar para a cruz. Eles possam estar na cruz. Eles possam pregar sobre a cruz e receber renovo. E receber uma igreja nova. A noiva de Cristo. Poderoso Pai, as viúvas e os órfãos em toda a terra, nesta hora, alguns em dor, o rio de cura que flui deste lugar, do trono de Deus, vindo desde este lugar para o Quênia, para a Tanzânia, Uganda, Uganda, Angola, Angola, Zâmbia, Zâmbia, América, América, Canadá, Canadá, Suécia, Suécia, Chile, Chile, Finland, Finlândia, Noruega, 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 Nova Zelândia, Austrália, Austrália, em todo lugar.
The river of the healing of the Lord. O rio de cura de Deus. Flowing from this place. Fluindo deste lugar. The throne of God. O trono de Deus. Into the nations of the earth. Para as nações da terra. Down to the earth. Para toda a terra. From this place. Desde este lugar. Precious Father. Pai precioso. I ask you, my Father. Eu te peço, meu Pai. That in this new year. Que neste ano novo. You may remember the nations. Tu possa lembrar das nações que não ouviram o evangelho neste tempo, para que haja uma onda de evangelismo, para que eles possam saber que Jesus, o Messias, ele foi para a cruz para eles também, e ele os ama. Go into the kingdom of God. Para ir até o reino de Deus. Gracious Father. Pai precioso. The leadership of the nations. Os líderes das nações. May you bring the fear of God into their hearts. Que o Senhor traga o temor do Senhor em seus corações. That in this new year. Para que neste ano novo. There will be legislations. Haja leis, legislações. That will do the legislations on homosexuality. As legislações sobre homossexualismo. That they will undo. Para que eles não façam leis sobre o homossexualismo. Para que a verdade possa entrar nos corações das lideranças. Para que eles possam honrar Jesus nesses últimos dias. Pai precioso. Estando aqui, há muitos pastores que têm necessidades pessoais. Alguns estão doentes, alguns têm doenças, alguns têm depressão. Que o Senhor traga a verdade e use a verdade para libertá-los. Pai precioso, eu bendigo todos nessa assembleia, incluindo aqueles lá fora, nos transbordamentos, incluindo aqueles que estão assistindo globalmente. Eu os abençoo com minha língua profética. Que assim como eles atravessam, o Senhor remove a humilhação e coloque uma cesta diante de cada uma dessas famílias e proveja para elas, para que elas tenham um testemunho, que o Senhor coloque um sorriso nas faces dos pobres, para que eles tenham uma razão and on high and proclaim the goodness of the Lord. Proclamar as bondades do Senhor. Pai precioso, I surrender this new year. Eu rendo este novo ano to your most able hands. Entrego a sua mão mais capaz. In the mighty name of Jesus. No poderoso nome de Jesus. So be it. Que assim seja. According to the words of de acordo com as palavras da minha língua. Amém. Amém. Aleluia. Aleluia. That is it. É isso. It's over. Está consumado. It's over. Terminou. Now we are in 2014. Agora estamos em 2014. 2014. Here we come. Aqui estamos. With the gospel. Com o evangelho. Aleluia. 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 I think the people increased in the celebration. Eu queria
watu waliongezeka katika uwanja. Big number has come in, brother. Um grande número está entrando. Aleluia. Aleluia. I would like to share. Eu quero compartilhar. I know that the live broadcast begins at 1 o'clock. Eu sei que a transmissão ao vivo começa só à 1 da manhã. Let's have another translator stand by, please. If you can find, just be on standby so we can make sure the message is translated. Just be on standby because we need it to be right. The lady that no man translates, you are there, right? Yes, so be on standby. Thank you. Can you take it for a difference now? Thank you very much. Hallelujah. Now. Agora. There's going to be worship extravaganza here. Haverá adoração aqui. We are going to worship the Lord. Vamos adorar o Senhor. Very mightily. Muito poderosamente aqui. And then I will share a message. Então eu vou compartilhar uma mensagem. A precious message when we come live. Uma preciosa mensagem quando nós entrarmos ao vivo. Uma tremenda mensagem quando entrarmos ao vivo. Então que a equipe de adoração esteja pronta. O Senhor se lembrou das viúvas e dos órfãos. Aleluia. Aleluia. So we will start with Joyce coming. Can we have Eno come today? Because you people, when it's live, you're going to be mostly here. Is Eno around? Thank you so much. Come over here. By the power of the blood. Thank you very much. Your microphone is somewhere, right? Thank you so much. Thank you. Muito obrigado. We celebrate Jesus. Nós celebramos Jesus. Celebramos o milagre do Senhor. Hoje à noite, eu quero te dizer que agora estamos ao vivo na KTN. E eu quero lhes dar as boas-vindas ao nosso culto da meia-noite, que agora se tornou o culto do ano novo. Aleluia! Aleluia! Para você que está nos assistindo, nas suas cidades, nas suas casas, eu quero convidá-lo para o nosso culto de ano novo. E eu sei que você sabe que o profeta do Senhor está aqui. Ele está aqui neste culto. E em pouco tempo ele ministrará para nós a mensagem do ano novo, a poderosa mensagem do Senhor. Então, onde quer que você esteja, você agora pode se unir a nós. Eu te desejo um feliz ano novo, 2014. Aleluia. Te desejo um ano abençoado.
2014. Mesmo como o profeta do Senhor diz, nós entramos o ano com o Evangelho. Nós entramos o ano com salvação. Começamos o ano com o Senhor. Amém. Então, antes de eu apresentar a vocês e convidar o profeta do Senhor, eu quero tomar esta oportunidade. Está chamando o Dr. Onjoro, o arcebispo. Aqueles que não me conhecem, eu dou aulas na universidade. O arcebispo, que ele tem sob seu comando de 8 mil a 10 mil pastores naquela nação. Ele é o coordenador internacional do Ministério de Arrependimento e Santidade. Então eu me apresentei a vocês. Eu tenho 15 bispos. Eles cuidam de grandes regiões. E eu sou um membro do Ministério de Arrependimento e Santidade. E trabalho diretamente com o profeta do Senhor. Os que estão aqui, e os que estão assistindo nas suas casas, quero que vocês saibam que neste serviço do Ano Novo, há mais de 200 pastores de muitas nações da Terra. Nós temos aqui presidentes de conselhos, de pastores, presidentes de ministérios, pastores bem importantes, mais de 200, de muitas nações da Terra. Então, este é o maior. Mesmo quando você viu a grande visitação pela manhã, eu quero que você se levante onde você estiver agora, para que nós possamos dar ao Senhor Deus um poderoso aplauso enquanto recebemos o profeta do Senhor para ministrar neste culto do Ano Novo. Aleluia. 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 Let us bless the Lord. Vamos bendizer ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Let's see someone here. If he can stand there with my Bible, that will help. What a mighty new year. Que poderoso ano novo. We have begun. Nós começamos. What a mighty way to begin the new year. E que forma poderosa de começar o ano novo. Thank you.
Muito obrigado. I know that there are people watching this. Eu sei que há pouco LCD in the overflow, assistindo isso em um LCD no transbordamento. Thank you. Muito obrigado. Thank you very much. I heard them. Thank you very much. Obrigado, eu os ouço. Aleluia. Aleluia. Now today. Agora hoje. The new day. O novo dia. Of the new year. Do novo ano. I spoke here as we turned over into the new year. Eu falo aqui enquanto nós entramos no ano novo. What I say before that prayer. E o que eu disse antes daquela oração e durante aquela oração é que este ano a minha oração é de que avivamento, este avivamento maciço possa visitar muitas nações que eu vejo aqui. Aleluia. Because the Lord is willing. Porque o Senhor está disposto. Está disposto a visitar suas nações, mas o seu coração, o seu coração deve estar preparado. I want to share a very important message. Eu quero compartilhar uma mensagem muito importante esta noite. Então, isso foi 30 de maio de 2007. Eu uso isso porque eu quero te ajudar a apreciar quanto tempo que já se foi desta conversa. E eu sei que há povo assistindo nas suas casas, aos milhões. Isso é importante. 30 de maio de 2007, eu estava na Índia tomei este anúncio para a Índia que eis, esta é a hora de retornar ao Senhor em absoluto em absoluta santidade, para render-se à justiça do Senhor. Estava em Hyderabad, na Índia, fazendo isso. Então, naquela noite de 30 de maio, o Senhor, o Deus do nosso Senhor Jesus, ele veio falar comigo sobre a vinda do Messias. E eu vou descrever cada detalhe aqui desta conversa. Nessa visão, eu estava olhando para o céu escuro. Densas trevas que cobriam o céu. Céus abriram. E eu vi a glória do Senhor começar a descer do céu em grupos.
primeiro grupo, segundo grupo, e quando a glória estava saindo do céu, pela entrada que havia sido aberta, a glória do Senhor começou a transformar as trevas que estavam no céu. As trevas do céu. E então, de repente, um enorme relógio dourado. E se você olhar para mim, você vai ver como é que isso foi feito. Ele desceu desde os céus assim. Novamente. Um enorme relógio dourado. Desde o céu. Desceu desta forma, assim. E quando eu olhei para o dourado, era um ouro muito, muito caro. Um ouro avermelhado. Que foi usado para construir o relógio. Isso foi maravilhoso. Um espetáculo para se ver. Mas, quando eu olhei para a face do relógio, então eu estava chocado. E você sabe que a razão pela qual o Senhor fala com seus profetas nos sonhos é porque ele te prende. Então, se você entrar em pânico, é o Senhor que te fez entrar em pânico. Então eu entrei em pânico. Quando eu olhei para a face do enorme relógio no céu. Por quê? Porque quando eu olhei ao ponteiro do minuto e o ponteiro da hora, estou feliz que esta mensagem venha a esta hora da noite. Quando eu olhei para o minuto e a hora, então eu entrei em pânico. Porque eu percebi que faltava um minuto para meia-noite. Entretanto, quando eu olhei para o ponteiro comprido dos segundos, ele estava se movendo tão rápido, foi isso que me fez entrar em pânico. Porque nesta visão, o Senhor me fez saber que quando batesse meia-noite, Messias vem. Então eu entrei em pânico. E então, a segunda parte dessa visão, o enorme relógio dourado no céu, então uma nuvem veio e cobriu metade do relógio. A metade inferior do relógio.
Então, uma nuvem cobriu a metade inferior do relógio. Então, havia a metade superior do relógio. Na metade superior do relógio, agora se transformou de um relógio e se tornou uma enorme escritura no céu. E quando eu olhei para o escrito no céu, é assim que estava escrito. A primeira escritura que estava por cima, as letras maiores, e então escritos menores embaixo, também escritos. E ambos estavam em letra maiúscula. E então, quando eu li o escrito superior, então agora a escritura no céu, o de cima disse, Jesus de Nazaré. E a de baixo dizia, está vindo. Aleluia. Então, eu acordei. É aqui onde eu quero começar esta noite. Para a mensagem de hoje à noite. O que o Senhor está dizendo para a Igreja de Cristo? Para o corpo de Cristo, para as nações, através desta tremenda visão. A visão da hora da meia-noite. Está pedindo para acertar a voz dele no microfone. Então, o que o Senhor disse está dizendo para as nações através desta tremenda e espetacular visão da hora da meia-noite. É aqui onde vamos começar hoje à noite. Me escutem, povo precioso. Antes de irmos profundamente nisso, eu quero dizer algumas poucas coisas antes de vocês ouvirem. Primeiro, cada vez que o Senhor fala, ele deve repreender o pecado. Bem-vindos ao reino de Deus. Cada vez que o Senhor diz, eu estou falando, ele deve centralizar a santidade do Senhor na igreja. Há muitos pontos que eu tenho dado aqui e ali. Entretanto, cada vez que é um minuto para meia-noite, isso significa que o dia já acabou. E eis que o novo dia chegou. O tempo no céu. O Senhor definitivamente soube
que bem agora. Mesmo se ele disser um minuto para meia-noite no céu, não há uma fórmula matemática. Fórmula. Não há modo no qual você possa traduzir isso, se sejam 10 dias, 10 meses, 10 semanas. Não tem como traduzir quanto tempo é. Quanto tempo significa um minuto da meia-noite. Aleluia! Entretanto, a visão da hora da meia-noite é uma conversa muito importante com a igreja. Por quê? Porque a Bíblia diz que o Messias vem à hora da meia-noite. Antes de eu lhe dar a revelação, eu ainda estou falando a base para que todos possamos estar juntos. Ouça, povo precioso. A hora da meia-noite. A Bíblia diz que quando o Messias vier para uma noiva perfeita, meia-noite. Próximo. Escuta, povo precioso. Eu quero andar com você passo a passo. Me escutem agora. Escute essa mensagem pela sua eternidade. Escute agora. Quando você olha para a Bíblia, você encontra um lugar onde os filhos de Israel, fora da sua horrenda escravidão, escravidão abusiva, quando os seus mestres se tornaram abusivos e o fardo que eles carregavam, a Bíblia diz que eles clamaram a Jeová. E quando eles clamaram a Jeová, a Bíblia diz, ele os ouviu. E quando ele os ouviu, olhem aqui todos por um momento. Nós vamos ler a Bíblia, não se preocupe. Mas vamos estar primeiro no mesmo nível. Quando Jeová os ouviu, ele disse, agora eu quero libertar a casa de Jacó. Então ele enviou a eles Moisés. Então ele os enviou Moisés. Moisés, o homem de Deus. Sigam isso agora, todos. Quando o Senhor estava enviando Moisés para lhes dar as notícias da libertação de Jeová,
Ele deu a Moisés algumas poucas instruções. Sobre como preparar-se para a hora da meia-noite. Então hoje será um dia muito importante para nós podermos tomar desse requerimento, Jeová's instrução para meia-noite. Para que nós possamos chegar nessa instrução de Jeová para a meia-noite. Ele disse a Moisés, vá à casa de Jacó e diga aos filhos de Jacó, os filhos de Israel, que eu decidi vir libertá-los. E se eu vim para libertá-los, então essa libertação acontecerá à meia-noite. E se esta libertação, isso vai ser bem profundo hoje. Eu dei isso em algumas conferências nas cidades de vocês, mas vai ser bem profundo essa noite. E se eu vier para libertar os filhos de Israel, à meia-noite, então, é assim que eles devem se preparar para a hora da meia-noite. Primeiro, ele diz, quando chegar a hora da meia-noite, o sacrifício deve agora mudar. Ele disse, eles devem preparar um cordeiro perfeito. Cordeiro perfeito, sem defeito. Eu sei que o povo está assistindo no mundo inteiro, então isso é chave. Isso é importante para começarmos o ano novo com entendimento, iluminados. Escutem isso. Se eu vier à meia-noite para libertar os filhos de Jacó, diga-os. É assim que eles devem se preparar. Primeiro, tomem um cordeiro sem defeito. Um cordeiro sem erro. Um cordeiro sem deformidade. Um cordeiro sem erro. Um cordeiro perfeito. Significa que a hora da meia-noite exige um sacrifício perfeito. Número um, cordeiro perfeito. Número dois, diga à casa de Jacó que se eu vier à meia-noite para libertá-los, é assim que eles devem se preparar. Tomem pão sem fermento. À meia-noite. Aleluia. Isso é poderoso. Escutem isso agora. Número 3. Devem comer ervas amargas. Erva amarga em espanhol. Ervas amargas. Três coisas. O cordeiro perfeito sem defeito. Número 2. Pão sem fermento.
Número 3. Ervas amargas. E ele diz: quando a meia-noite está bem perto, prestes a chegar, a acontecer, digam-lhes, eles devem oferecer sacrifício, o cordeiro perfeito, sem defeito, e tomar o perfeito sangue do cordeiro perfeito, sem defeito, e tomá-lo e colocá-lo nos batentes da sua porta, nos batentes das portas, das casas onde eles vivem. Eu creio que hoje o Espírito Santo está falando um pouco. Eles já podem entender a mensagem agora. Vocês já podem entender bem agora. Porque ele diz. Ele está falando do sangue. Mas deixe-me continuar devagar para que você não me perca e eu não perca você. E ele diz: quando vocês espargir sangue na sua porta, nos batentes, à hora da meia-noite eu virei. Eu virei julgar os deuses do Egito, os deuses ídolos do Egito. Então, quando eu vier julgá-los, se eu ver o sangue, alguém entendeu bem ali? Quando eu vier, e se eu ver o sangue, eu vou ler bem alto aqui hoje, não precisa você ler. Êxodo capítulo 12. Eu não fiz isso no Quênia. Eu fiz uma leitura pública na Universidade Kenyatta. Onde eu toquei um pouquinho sobre do que as nações estão se alimentando. Porque eu sempre estou indo. Ele diz, continue indo. Porque algumas vezes o Quênia não sabe isso. Esses são os mistérios de Deus, certo? Êxodo 12. Versículo 5. Êxodo 12. Versículo 5. Eu vou ler o 5, o 12 e o 29. O cordeiro será um macho de um ano sem defeito. O animal escolhido. Um macho de um ano sem defeito. Se você encontrasse as palavras sem defeito, eu as sublinharia. Sem defeito, um ano de idade. E você pode tomá-lo das ovelhas ou dos cabritos. Versículo 12. Naquela mesma noite, passarei pela terra do Egito
e ferirei todos os primogênitos desde os homens até os animais, e trarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. À meia-noite, o Senhor feriu todos os primogênitos na terra do Egito, desde o primogênito do faraó até o primogênito do escravo e todos os primogênitos dos animais. Me escute, povo precioso. Foquem em mim por um momento. O que o Senhor está dizendo aqui? Me escutem muito bem. Quando a hora da libertação está perto, quando a meia-noite está perto de bater e chegar, o Senhor está dizendo isso. Que aquela também é a hora da separação. Primeiro de tudo, da maneira como ele está falando, eu estou chegando lá. Ele diz, o sacrifício da meia-noite tem que ser um sacrifício perfeito. Eu não falei direito. Em outras palavras, todos os outros sacrifícios que você esteja fazendo, quando chega a hora da meia-noite, o que quer que você tenha feito em Goshen, no Egito, eu era o líder da comunidade no Egito. Eu era aquele que cuidava dos órfãos. O que quer que você fizesse, tivesse feito, tudo bem. Entretanto, quando a meia-noite vem, o Senhor está dizendo que nada mais importa para ele, exceto o sangue. Passo a passo. Passo a passo. Essa é uma grande mensagem, eu tenho até que apressá-la um pouco. Que nada mais importa para ele, exceto que quando ele vem e ele olha para o seu povo, seu povo separado, o seu povo da sua aliança, ele possa ver então o sangue. Passo a passo. Próximo. Próximo. Ele diz que à meia-noite ele está vindo para julgar, matar os primogênitos. Os primogênitos. Desde o rei até o dos escravos, os mais baixos. E ele diz, mesmo os animais. E ele diz, entretanto, para o meu povo, da minha aliança, olhe isso agora. Para você, você deverá procurar um cordeiro perfeito, sem defeito, e tomar o sangue perfeito do cordeiro perfeito, sem defeito,
E quando você oferecer este cordeiro, ele diz, isso será o simbolismo, será a designação, a representação do primogênito do céu, do primogênito de Deus, que já foi oferecido para você, o ancião dos anciãos, que foi oferecido a você durante a fundação do mundo. Você me entendeu até aqui? Passo a passo. Então ele diz que à meia-noite, para você, quando você pega o cordeiro perfeito, sem defeito, isso fala para mim, esta aliança, que veja, eis, desde a apostasia no jardim, veja, desde lá, eu planejei entregar a vida do meu primogênito para poder salvar outra vida. Vamos agora olhar para a igreja. É muito bom voltar para a igreja. E sobre a igreja? Isso era Israel. Mas e a igreja? Escutem. O Senhor está dizendo que a esta hora, da mesma forma, o que ele exigiu de Israel, a hora da meia-noite, o mesmo Deus, o mesmo propósito, ele exige também da igreja. Então ele está dizendo que nessa visão da hora da meia-noite, há uma mensagem para a igreja. E a mensagem para a igreja é essa. Ele está dizendo, eu plantei igrejas. Senhor, eu curei pessoas em teu nome. Senhor, eu batizei pessoas. Senhor, eu fui para o evangelismo. Senhor, eu tomei conta de órfãos. Ele está dizendo que quando chega a hora da meia-noite, nada importa a Jeová, exceto que quando ele vem e ele encontra o povo da sua aliança coberto com o sangue perfeito, sem defeito. O livro de João, capítulo 1, versículo 29. Isso é importante. Isso é muito poderoso porque isso vai trazer a igreja de volta. João 1, 29. E depois 1 João, capítulo 2, versículo 2. Eu estou lendo agora. Aqui ele diz. No dia seguinte, João viu a Jesus que vinha para ele e disse, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Turn with me to 1 John before I explain. 1 John chapter 1, chapter 2, verse 2. Comigo para 1 João antes de eu explicar. Capítulo 2. Versículo 2. Então, Jesus, Bwana wa Mungu aishie. Ele é este Cordeiro Perfeito de Deus, sem defeito. Todos olhem aqui, passo a passo, porque há uma lei. Há uma lei de sacrifício. A lei de Jeová, o Cordeiro Perfeito, sem defeito. Essa é a lei de Jeová para o sacrifício da meia-noite. Para que quando chega a meia-noite, a única forma dos primogênitos da casa de Jacó serem poupados, serem salvos, é ir para esta aliança. Que agora, o perfeito Cordeiro de Deus foi sacrificado no seu lugar, a favor deles. Ele deu, entregou sua vida em seu favor. Essa é a única forma dos seus filhos primogênitos serem salvos, estarem a salvo. E a respeito da igreja? Todos olhem para isso agora. Ele está dizendo que para a igreja, o anúncio da hora da meia-noite, essencialmente, anuncia o seguinte. Número 1. A dispensação do sangue. E isso é importante. Isso é importante para a igreja. Deixe-me explicar por quê. Posso fazer isso? Ele diz: vá a eles e esteja lá em Cacamega e olhe para a igreja, o corpo de Cristo. O quanto está claro? Está claro que o tempo acabou. Então, igreja de Cristo, você sabe que o tempo acabou? Hoje, desde as ocorrências, as notícias, você pode dizer, quase dizer, eu dei uma profecia aqui, eu me via em uma casa, e quando eu estava na casa, então, as paredes chacoalhavam violentamente. Eu estava aterrorizado. E eu comecei a correr pela minha vida. E eu vi muitas pessoas também correndo por suas vidas. Eu não sei se é um prédio, mas eu vi indo abaixo. Eu guardei isso durante um tempo hoje. Mas eu tenho que dizer agora. Eu vi um terremoto vindo. Eu vi um terremoto. Caribu na eneo hili.
mesmo no Kenny, porque eu estava na casa. Violentamente chacoalharam as paredes. É por isso que eu estou dizendo. Os sinais da vinda do Messias são óbvios. Eu estou tentando orar. Sabe, a oração é poderosa. Estou pedindo que reduza. Reduza. Entretanto, o Senhor está dizendo: a hora da meia-noite, esta visão da hora da meia-noite, ela anuncia às nações: vejam, agora, nada mais importa agora. Vamos retornar ao sangue. O evangelho do sangue. O que isso significa? Significa que o Senhor está dizendo que devemos retornar ao evangelho da cruz. E é por isso que o Senhor é justo ao me enviar aqui e pedir à igreja globalmente, Igreja de Cristo, desde que você recebeu o Senhor Jesus, você realmente esteve coberta pelo sangue perfeito do Cordeiro perfeito de Deus? Que poderosa questão para se fazer à Igreja de Cristo. Igreja de Cristo, desde que você recebeu Jesus, você realmente está coberto pelo perfeito sangue do Cordeiro perfeito de Deus? Por quê? Porque no mesmo anúncio da meia-noite, você ouve um outro anúncio. E o outro anúncio diz que não haverá nenhum outro abuso da graça na casa. Deixe-me repetir isso. Nunca. Nunca será aceitável o abuso da graça na casa. Por quê? Porque ele está perguntando, você está realmente coberto? Por quê? Foquem em mim. Por quê? O sangue é o sacrifício perfeito. Significa o máximo sacrifício. Sacrifício final. O mais poderoso. Então, se ele é o mais poderoso, a questão é esta. Se ele é o mais poderoso, então por quê? Porque os cristãos hoje. Porque a Igreja de Cristo hoje clama ao Senhor, dizendo: Senhor, veja, nós nascemos de novo, nós estamos na casa, mas nós não estamos libertos. Por quê? Por que ela choraria, clamaria ao Senhor?
escutem. Ele está dizendo: não há maior sacrifício do que o sangue de Jesus. Não há nenhum sacrifício mais poderoso do que o sangue de Jesus. Significa que o sangue de Jesus pode literalmente converter um filho do mundo em um filho do céu. O sangue tem esse poder. Um filho das trevas em um filho da luz. Um escravo do pecado em um servo da justiça. Então por quê? Se o sangue é o máximo, que quer dizer, não existe outro maior. Por que é isso? De que a igreja hoje está pedindo por um segundo Calvário. Se o sangue já é o último, o máximo. Pedindo por um segundo Calvário. Olhem para mim todos. Quando você olha para as vestes dos cristãos na igreja, então você sabe que há um problema na casa. Porque o problema é este. Quem está ensinando a palavra? Porque minha Bíblia, a minha. Algumas vezes eu vou aos seus países e eu digo a vocês, nos seus países, que eu penso que a minha Bíblia e a sua Bíblia devem ser diferentes. Eu disse algumas vezes que o meu Deus e o seu Deus parecem ser deuses diferentes. Porque a minha Bíblia diz, no livro de Hebreus, capítulo 6, versículos 4 ao 6, que é impossível. Impossível. Para aqueles que uma vez foram iluminados, os que provaram os dons celestiais. Podemos ler isso, por favor? É impossível que os que já uma vez foram iluminados e provaram o dom celestial e se fizeram participantes do Espírito Santo e provaram a boa palavra de Deus e os poderes do mundo vindouro e depois caíram, sejam outra vez renovados para arrependimento, porque de novo estão crucificando para si mesmos o Filho de Deus e expondo ao vitupério. Estão crucificando o Filho de Deus novamente e o sujeitando à vergonha pública, à desgraça pública, vergonha pública. Estão envergonhando Jesus no local público. Você entendeu? Ele diz para alguém. E se eu ler as características desta pessoa, as características, a identidade dessa pessoa para quem ele está dizendo essas coisas, então eu fico chocado. Esta é a igreja.
Ele está falando para a igreja. Ele está dizendo a igreja que até mesmo recebeu o Espírito Santo e recebeu o dom celestial, sabe dos poderes do mundo vindouro. Hoje você viu o poder do mundo vindouro. Bem aqui. Quando os aleijados levantaram e andaram. Então você entende em qual dispensação que nós estamos indo. Sobre o que, que ela fala. Poder. O poder de Deus. Mas ele está falando para a igreja. E quando eu vejo essa descrição aqui, e faço referência à igreja de hoje em dia, à igreja do tempo presente, o que eu vejo? Eu vejo uma similaridade que me perturba. Porque eles deveriam ter sido libertos disso. Ele está dizendo, se o sangue de Jesus é o máximo sacrifício, então veja isso. Ele está dizendo que não há razão homossexualidade esteja na igreja. Ele está dizendo, se o sangue de Jesus é o poder final, então não há razão para que a pornografia esteja na casa. Se o sangue de Jesus é o sacrifício final, o sacrifício da meia-noite, então não há razão para os falsos profetas na igreja. Porque ela deveria ter sido liberta. Ele diz, se o sangue de Jesus é o poder final e autoridade, então não há razão para que vocês tivessem escolas. Escolas de profetas. E eles te ensinam como dizer, assim diz o Senhor. Eles mudam até a voz para dizer, assim diz o Senhor. Não há razão de forma nenhuma de que você tenha escolas treinando os profetas de Jeová e dando a eles um certificado de graduação e uma carta de recomendação. Eu me pergunto a mim mesmo, é nisso que se tornou o meu Deus, Jeová? Não. Não. Eu agradeço a Deus que vocês estão dizendo não violentamente. A maioria são quenianos. Ele diz que o primeiro calvário deveria ter sido suficiente para libertar a igreja. Olha isso agora. Por que eu estou dizendo? Eu estou dizendo uma coisa muito poderosa aqui. Que a visão do relógio da meia-noite também está anunciando não mais apostasia. Não mais abuso da graça. Por quê? Porque por causa de Isaías 52, versículo 14. Essa é uma mensagem enorme. O que podemos fazer? É uma mensagem bem grande. Ok, mas deixa eu fazer isso em 30 minutos.
deixe-me fazer isso em 30 minutos. Isaías 52, versículo 14. Realmente rápido. Estou lendo Isaías 52, 14. Posso? Ele diz: eles pasmaram à vista dele, seu parecer. Versículo 5. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. E o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E pelas suas pisaduras fomos sarados. Foi a vontade do Senhor que ele fosse esmagado. Em Isaías 52, 14. Fala que o parecer dele estava tão desfigurado mais do que o de qualquer outro. E a sua aparência estava tão desfigurada que estava além do reconhecimento, nem parecia mais um ser humano. Escutem isso agora. O que o Senhor está falando através desta visão da hora da meia-noite? Ele está dizendo que está anunciando a dispensação do sangue. E ele está dizendo: apenas pelo sangue você será liberto. Em outras palavras, você ouve outro dito: que você também não abuse o sangue de Jesus. Por quê? Porque há uma lei, uma aliança do sacrifício da meia-noite. E essa lei diz, ele diz, para qualquer um, escutem isso agora, para qualquer um, deixar sua vida, entregar sua vida a outro. Então ele tem que cumprir essa lei do sacrifício perfeito, se ele quiser entregar sua vida por outro. Se você olhar para toda a humanidade, não há ninguém bom o suficiente para entregar sua vida em favor de outra pessoa. E muito menos em favor da humanidade. Porque isso que eu li agora está dizendo que quando o Senhor está olhando para a condição da igreja, eu compartilhei uma visão recentemente de 11 de novembro, 11 de novembro de 2013, quando naquela visão ele apareceu diante de mim. E me mostrou. Isso é poderoso. E toda vez que o Senhor vem falar comigo e me apresenta, as poucas vezes que ele fez isso, incluindo quando ele andou pelo céu, a primeira coisa que ele mostra, e eu sempre sinto que o Senhor está dizendo: veja o que eu fiz por você. Ele mostra as mãos curadas. Eu sinto o que ele está dizendo. Look, I am still...
condição da igreja. Mas eu ainda estou feliz de que eu fiz isso. Essa é a parte que mais me quebra. Por quê? Agora eu mesmo compreendi uma outra mensagem. Especialmente a recente. Eu posso quase ouvi-lo dizendo: vá e pergunte-lhes. Por que vocês se esqueceram disso? Do que ele fez. Porque se a igreja não se preparar, não haverá uma noiva perfeita. E Jesus será colocado em vergonha uma segunda vez. Eu posso quase que ouvir o Senhor dizendo isso. E veja, eu fui corrompido. Eu não sou mais perfeito. Sacrifício perfeito. Há uma lei para o sacrifício da meia-noite. Ela diz, sem defeito, sem deformidade, sem erro, sem mancha, sem culpa, sem marca, sem doença, sem pecado. Então, quando ele olha para si mesmo, ele vê as feridas que ele recebeu na cruz. Eu não sei porque que ele sempre me mostra isso, a mão curada. Três vezes já. Três vezes. Eu não sei porque. Ele poderia ter me mostrado outra ferida. Mas escute isso agora. Ele está dizendo que agora eu não posso voltar. A igreja de hoje tem que nascer de novo. É melhor que ela nasça de novo, seja liberta pelo primeiro sangue. É por isso que eu estou dizendo. O anúncio da hora da meia-noite. Ele diz isso. Ele diz que você não pode abusar da graça. Esse é um chamado de despertamento para a igreja. Sentar na igreja sem estar liberto do pecado sexual. Sentar-se na igreja e pregar o evangelho da prosperidade. Um evangelho horizontal. Um evangelho que fala do aqui e do agora. O que eu preciso agora? O evangelho do estômago. Você está no Quênia aqui? Há um evangelho sendo pregado na televisão que enfatiza a transferência eletrônica de dinheiro através do celular. Eles dizem: envie seu dinheiro agora para que você receba a sua palavra profética. É isso que o relógio está anunciando. Ele está dizendo que a hora. Deixe-me continuar por causa do tempo. Porque eu quero chegar quando Jesus Cristo, ele mesmo, falou sobre a hora da meia-noite. Mas escutem isso agora. Ele disse, pão sem fermento, para preparar-se para a hora da meia-noite. Mas se você olhar para o pão que os pastores estão entregando hoje, eles estão dando pão para comer.
pão doce, pão com fermento. Porque pão sem fermento não tem gosto. Aleluia. Aleluia. It is called matzá. Inaitwa matzá. It's holy bread. Why? É pão santo. It's durable. Ele é durável. If you leave bread with yeast at home for a weekend, se você deixar o pão com fermento em casa por uma semana, ele estraga. Então eles pegaram o pão sem fermento porque ele é durável, porque ele consegue durar. Por quê? Por que que a igreja de hoje está em amor com pão com fermento? Que é gostoso para a carne. Doce para a carne. E ainda assim, não tem poder de libertação. É por isso que ele está sentado na igreja e não está liberto. Me escutem, povo precioso. Eu preciso entrar nisso. O Senhor está dizendo isso. E este pão sem fermento, este pão sem fermento, não pode ser corrompido. Então, por favor, porque a meia-noite está perto, parem de colocar fermento neste pão. Para fazer doce para as ovelhas. Algumas das suas nações, quando eu vou às suas nações, eu costumo, veja como o Kenya agora gosta desse pão. Porque nesta mensagem, há libertação. Neste pão sem fermento, há libertação. Há avivamento. Há cura. Há esperança. Você me entendeu? Eu quero mover-se agora para um lugar e te dar a razão pela qual você não gosta de pão sem fermento. Deixe-me fazer isso agora. Nosso Senhor Jesus. Posso falar das ervas amargas primeiro? O que ela quer dizer para a igreja? Está dizendo isso. Eles comiam ervas amargas cada vez que eles se lembravam da Páscoa. Por quê? Porque era feito para lembrar-lhes de onde eles foram libertos. Sempre é bom lembrar-se de onde você veio. Isso vai te fazer segurar isso como um tesouro. Isso os lembrava a rejeição amarga, a escravidão amarga. E ainda a igreja hoje, todos querem um pastor que os faça feliz. Feliz, apenas feliz na igreja. Eu gosto do meu pastor, ele me faz feliz. Para mim, quando eu vou para seus países ou para o Quênia, vocês sabem como eu vou. Eu vou com uma espada. E eu estou checando o corpo. Se eu encontro um tumor, eu corto, e jogo fora.
Porque o corpo tem que estar saudável. Ele me chamou para ir limpar. É por isso que eu carrego uma pá. Para preparar a estrada. Assim, se você não preparar, o rei não passa aqui. Você tem que preparar uma boa estrada. Escutem isso agora. Povo precioso. Eu quero ir aonde Jesus disse em Mateus 25. Quando o Senhor Jesus, ele mesmo, falou sobre a hora da meia-noite. Me escuta. Ele deu uma parábola de 10 virgens. Uma parábola de 10 virgens. E ele disse, naquele tempo, quando a meia hora está próxima de chegar, as virgens sábias e as virgens tolas, as virgens sábias tinham uma jarra de óleo. As virgens tolas não tinham óleo, mas ambas dormiram, cansadas de esperar. E quando eu vou por todo o globo, olhando para a igreja de Cristo, eu vejo a igreja dormindo profundamente. É por isso que, de acordo com Mateus 13, quando a igreja dorme, o inimigo vai lá, entra e planta a semente ruim. Mas escutem isso agora. Há um problema. Ele está dizendo, quando todas dormiram, entretanto, quando o clamor da meia-noite é ouvido, quando alguém vem por aí e diz, hey, eu vi o relógio da meia-noite. Eu vi a visão da hora da meia-noite. E diz, cada um agora deve acordar e preparar as lâmpadas. Significa, as lâmpadas tinham morrido, todas elas. E então, ele está dizendo, as virgens sábias, agora elas têm óleo, têm que derramar óleo para manter a lâmpada queimando, para dar a luz da meia-noite. Mas ele está dizendo que essa unção que você está vendo a lâmpada, manter a lâmpada queimando acesa aqui. Hoje nós vimos a lâmpada acesa aqui, sendo mantida acesa aqui. Este óleo aqui, ele está dizendo que há um problema. Ele tem um grande risco de ser roubado, esse óleo. Elas foram comprar óleo. Isso é o que me choca. De que elas pudessem realmente viver e ir comprar óleo. Mas quando elas trouxeram óleo, suas lâmpadas estavam acesas. Antes de eu chegar na porta, deixa eu falar sobre a lâmpada. Elas realmente foram, as virgens tolas, a uma loja e compraram óleo. E voltaram com suas lâmpadas acesas, queimando. Isso me diz que a esta hora há uma possibilidade
de duas lâmpadas queimando na igreja. Porque essa profecia que o Senhor deu em Mateus 25 é uma profecia de duas igrejas. A igreja sábia e a igreja tola. Daniel deu a mesma profecia. Daniel 12, versículo 10. Versículo 9 ao 10. Ele diz, os sábios. Então ele diz, os perversos. Mas ele diz, os sábios continuarão a ser purificados e feitos sem mancha e refinados. Entretanto, os perversos continuarão sendo perversos. Então Jesus estava dizendo que haveriam duas igrejas. Me escuta, povo precioso. A mensagem mais importante que vem do anúncio da hora da meia-noite. Da visão da hora da meia-noite. É que, ei, Igreja de Cristo, você sabia que esta é a dispensação do óleo? Você tem óleo? Sem óleo você não pode sobreviver agora. Esta é a dispensação. Suando sangue. Ele disse, Pai, se é possível, tire esse cálice de mim. Afaste. E ele disse, a carne é fraca, mas o Espírito é capaz. Então, daquele ponto em diante, ele deixou aquele lugar e o Espírito Santo o levou diretamente para a cruz e o crucificou lá. O Espírito Santo. Então, o mesmo Espírito Santo o ressuscitou. O mesmo Espírito Santo que o trouxe a Belém. Então você teme isso. Porque Jesus não teve pecado. Ele apenas nos mostrou o caminho para o Pai. E ele disse, o caminho para o Pai passa pela cruz. E eu disse, e se você receber o Espírito Santo hoje, ele deve crucificar sua carne. Isso é o que a igreja tem medo. A igreja tem medo da crucificação sobre a carne. Quando você crucifica a carne, o ser espiritual começa a nascer. Ele nasce. É por isso que Jesus disse a Nicodemos. Ele disse a Nicodemos, você tem que nascer de novo. Esse é o novo nascimento. De que o teu eu antigo, a flecha, a carne agora, você vê, o Espírito está aqui. Porque o relógio que eu vi no céu é um relógio espiritual. O tempo que eu vi, a razão pela qual eu não posso saber quanto tempo é na Terra é porque é um relógio espiritual. As bodas do Cordeiro são bodas espirituais. O reino de Deus é um reino espiritual. O Messias, o noivo, é um homem espiritual. É um homem cheio do Espírito. E a noiva perfeita de Cristo deve ser uma igreja espiritual. E se você é espiritual, isso significa que você recebeu o Espírito Santo. E quando você recebeu o Espírito Santo, isso é o que ele faz.
Ele revela mais e mais e mais da pessoa de Cristo para você. Em outras palavras, ele revela mais e mais da santidade de Cristo para você, em você. E te faz com que você seja cada vez mais conformado à santidade de Cristo, até que você atinja a mesma estatura dele, maturidade, maduro. Escutem. Há um problema na igreja. A igreja de hoje está ocupada comprando óleo na televisão. Eles dizem, se você quer uma unção como a minha, então compre duas botijas de óleo. E uma delas é 10 mil shillings quenianos. E aí você vai ter uma unção como a minha. Os pregadores da TV. Ele está dizendo, povo precioso, e a esta hora, é importante que você se faça uma pergunta. Realmente eu estou coberto com o sangue de Jesus? Muitos pastores não estão cobertos com o sangue de Jesus. Muitas ovelhas não estão cobertas com o sangue de Jesus. Porque quando você está coberto, ele tem um poder final. Ele te libertará. Se algo não está terminado hoje, você é uma obra em progresso. Uma obra em progresso. Andando em progresso. De glória em glória. Até que você amadureça. O nosso tempo acabou. Muito obrigado, povo precioso. O Messias está vindo. Eu vi a vinda do Messias. Hoje é um novo dia. Eu vi o tremendo culto de cura. E o Senhor me mostrou a Doreen, o jeito que ela estava subindo aqui, antes de eu vir. Então eu vou orar. Mas, povo precioso, eu sei que vocês receberam o Senhor durante o dia. A menos que há povo que entrou aqui agora. Há povo que veio aqui que quer receber o Senhor. Todos levantem-se para que possamos honrar ao Senhor e recebê-lo. Os que querem, comecem o novo ano recebendo Jesus. Que maravilhoso. Levante suas mãos bem alto e repita isso. Diga, querido Jesus. Diga, querido Jesus. Hoje à noite é um novo ano. E neste ano eu me arrependo de todo pecado e te recebo na minha vida como meu Senhor e Salvador. Estabeleça a santidade na minha vida. Estabeleça a sua palavra no meu coração. In the
No poderoso nome de Jesus. Este ano, going forward, eu estou nascendo de novo. Thank you. Obrigado. Thank you. Obrigado. Thank you. Obrigado. Joyce, thank you. Joyce, obrigado. Obrigado, gente. Gracias por todo. Gracias. Thank you.